Hoje, começando mais um vídeo pra vocês. Porque hoje você vai andar num trem de luxo, pai. Hoje a gente vai andar num trem de luxo. Por quê? Fala pra ele. R$500. Mano, sabe? R$500? R$500, sabe? Eu vou de a pé com o moço, tá louco? Já pagou? Paga. Não, o moço falou assim: não, bora amanhã. Eu falei: não, eu pago. Ele fez isso pra mim. Meu Deus. É que o Renato tá fazendo uma propaganda tão grande disso que eu tô pensando, mano, deve não, ser. Não, não é minha responsabilidade, é do líder ali. Não, de verdade mesmo. Não, pelo que o Renato me fala. Não. Ou era o seguinte, esse trem, eu vou explicar a situação pra vocês. A gente tá em Machu Picchu, a gente ia ficar mais um dia aqui em Machu Picchu, no hotel, e não tem muita coisa mais pra fazer. A gente já foi lá nas montanhas e viu tudo, tá ligado? Aí a gente decidiu ir embora pra Cusco. E voltar de trem, porque lá tem muito mais atração. Tem a montanha de... Nossa, a montanha colorida. Nossa, não é por naquela montanha de gelo. Tem a montanha de gelo. Top. E se a gente ficasse mais um dia aqui... A montanha colorida nem a gente ia perder tudo. Tipo, ia perder um dia que a gente pode aproveitar amanhã lá. Aí o que aconteceu? O Renato chegou e falou assim: Léo, consegui uma passagem de um trem de luxo, que tem até comida lá dentro. Não, mas não tem a econômica, não. Não é, não, não, não tinha econômica. A gente, gusta. A gente ia embora no mesmo trem que a gente veio. A gente ia embora no mesmo trem que a gente veio, só que não tinha mais espaço no trem. A gente veio no trem, só que como a gente decidiu de uma hora embora, só tinha o trem de luxo. Aí o Renato foi lá com o Mosca e pagou um valor a mais, $50 a mais, pra gente conseguir ir embora hoje. Só que o trem é diferente, tá ligado? Então eu quero gravar o trem pra vocês. Ele voa, esse caralho. E vamos ver se ele é diferente do que a gente pegou pela primeira vez. Perguntei se tem café grátis, falou que tem, então... Já tá bom, né? Nossa, aquele lá nós temos que pagar. Então basicamente é isso. Eu acho que é um trem diferenciado, é um trem $50 mais caro, né? O primeiro trem que a gente pegou é $50. Esse aí foi 100. Esse é 100. É, então... Tomara que ele... Será que ele corre mais? Será que ele corre mais? Porque aquele outro foi meio tipo... É o trem bala. Bala parceiro? É. Será que não? Mano, é a parte VIP da parada. É, deve ser a parte VIP da parada. Cara, eu acho que é a parte VIP da parada. E você? É a parte VIP. O cara quer pagar mais. Tem cara que quer pagar mais. Tem cara, tipo, que quer pagar muito, mas muito menos. Ou nada. Ou nada. Que é melhor ainda, né? Mas eu pago muito. Gente, então é isso. Mano, ó, só pra vocês entenderem essa brincadeira de pago muito, pago pouco. Que o Renato é um cara que ele não paga nada. Não, dessa vez você pagou os dólares. Não, dessa Você é um cara que paga muito. Porque eu pago agora, eu só recebo daqui 45 dias ali, olha lá. O aluguel desse mês eu nunca cobrei. Tinha que cobrar pessoalmente. Ô, vamos dar atenção pro nosso menino que tá ficando sem dinheiro, coitado. Não, foi. Ele comprou só uns dois jatos. Nem vencido. É. Ô, e aí? Paga nós. Pagou antecipado, entendeu? Bom, seguinte, esse bagulho de pagar pouco, pagar muito, pagar barato, o Mosca. Moço, explica. Você é um cara que paga? Eu sou um cara que paga pouco. Eu pago, mas pago pouco. Você paga, mas paga pouco. O Renato é um cara que paga? Paga muito. Paga muito. Não, mano, eu não tenho palavras pra mim. Mano, vamos esperar o trem chegar. Eu penso como empresário, tá? Vamos lá, empresário. Se eu tivesse como viajante, eu ficaria aqui. Como empresário, um dia aqui, agora, hoje, né, teria na cama, mexendo no celular. Isso. Dormindo. E amanhã, o trem é só às 4 da tarde. Então não vai perder um dia inteiro. Não, é o dia tudo. Perdido. A gente vai dar um rolezinho pra... Só que amanhã, né, tá o dia inteiro em Cusco, né, viaja mais dois bagulhos e grava conteúdo e faz na AdSense. AdSense. É, você... Tá vendo? É desse jeito que o negócio de conteúdo. Ele que tá pagando. Então é isso, gente. Vamos esperar o trem novo chegar. Vamos ver se ele é diferente do primeiro trem. Se ele for diferente do primeiro trem, vai ser da hora pagar $50 a mais. Se ele for a mesma coisa, a gente vai dar piado, galera. Rapaziada, chegou. E vamos ver se ele é diferente mesmo. Ah, não chegou? Chegou ou não chegou? Parece que esse é o mesmo que nós veio? Ah, é o mesmo trem, só que... Vai vir no C. Vai no A.
Nós veio nesse vagão. Agora que eu entendi, rapaziada. Entendi agora, né? Agora entendi. Olha, esse tem até fitinha vermelha, pai. Olha isso. Nós vai fazer o quê então? Encostar no gelo? Não, se trocar, tá explodindo o gelo. Tô 4 anos tentando sem viajar pro jeito que pode ser, mano. E agora, nós vai tocar. Vai, eu pula por elevador. Rapaziada, ó, o que tá acontecendo? A gente vai pegar esse trem e vai voltar pra Cusco. E lá tem uma montanha de gelo. Coloca aí, editor. Tem essa montanha de gelo. E amanhã a gente vai nessa montanha de gelo e todo mundo vai... Só olhar. Mas não dá pra pegar o gelo. Eu acho que dá. Rapaziada, agora que eu entendi, é o mesmo trem, ó. É o mesmo. Só que esse vagão, o vagão A, ele é VIP. Olha, mano, até douradinho aqui, ó. Esse aqui é VIP. Ou seja, é o mesmo trem, só que com vagão VIP. Eu não sabia, eu pensei que era outro trem. Eu também. Não, eu tô achando que foi enganado. Também tô achando. Acho que a mulher passou a mão na nossa cara. Não, não queria... Tipo... Eu quero tranquilizar você. Se o café for ruim... Eu acho que é o mesmo café, só que esse aí não vai pagar. É, tipo assim, só tem um café frio. Só que você tá dando um cafezinho e um negocinho. Será? E nesse negócio aqui, ó. Que tem? Ah, não, isso aqui faz a diferença, né? Mas isso aqui você vai ganhar montanha de gelo amanhã. É. Tomara que seja mais legal do que a vida. Nossa, dois. Meu. 84, olha no seu. Isso eu sei, porque não sei se pegar não. Pegou passaporte. Guilherme. Gui. Vai, Gui. Pode entrar. Vê se é legal, Gui. Vê se é legal. Renato, 43. 43. Deixa eu passar. Vê se é legal. Nossa, mesma coisa. É eu. Leonardo. Leléo. Obrigado. É agora, rapaziada. Vamos ver se é igual o outro, se é diferente. Uau! Nossa! Agora eu vi vantagem. Opa, tudo bom? Ô! Thiago, nervoso. Tá bom, amor. Ó, se liga, Boquinha. Se liga do jeito que é o bagulho. Olha aí. Nossa, nervoso, pai. Esse aqui é brabo, hein? Mano. Esse aqui é nervoso. Posso sentar do seu lado? Pode. Qual que é o meu? Ali, ó. Aqui, meu amigo. Olha. E aí, Gui? Nervoso. Ó. Mano, é tudo aqui, ó, esses aqui. Que massa, pai. Tem um panozinho na mesa. Não, ufa. Panozinho. Ainda bem que tem um pano. Não, pode. É isso aí mesmo. Pode ir. É, sim. Parece que é 48. Não, mas é os dois, é. É porque nós vamos ficar aqui pra gravar. Por quê? Não. Eu roubei o do Thiago, na verdade. Aí o Thiago roubou o seu. Roubou de vocês, tá bom, eu tô no lugar de certo. Não, eu tô no meu. A mulher me chamou primeiro. É que é a hora de chegada. Quem chega primeiro pega o lugar. Mano, você pegou o lugar dele, né? Não, peguei do Thiago. Você quer? Peguei do Thiago. Tô com você, pai. Nem ligo. Mas é diferente, sim. Aqui. Abre essa cortina, vamos ver o que tem dentro. Eu quero do Thiago. Não rola, né? É comida? Comida? Café. Ah, o cara vem até com o cardápio. Oh, mas é de graça agora, né? Né? É pra ser, né? Ó, o papel eu percebi, ó, de verdade. Vamos os detalhes. A janela maior. A janela. Ó a janela lá, como é que tava lá, ó. Pequena. É. Pequenininha. Essa aqui, ó, grande. O lugar de abrir é diferente, não abriu. Aquela ceninha que nós de couro. Boa, gostoso. Vai. Nossa, baixa aqui, mano. Obrigadão aí, tá ligado? Não, bagulho aí, tá ligado, mano? Tá ligado, né? Demorou. Pode parar, parceiro. Então, tá andando. Eu acho que como é o primeiro vagão, ele chacoalha menos. Ah, não, é de ré. Cara, pior que esse aqui deve chacoalhar menos. É, não, acho que chacoalha menos mesmo.
Então é uma mesa completamente diferente. Ó! Uai, é diferente, viado. Você pode ver que não tem jovem. É, não tem, só tem nós. A gente é os jovens milionários, caralho. Se eu der um I like aqui, todo mundo vai entender, mano. Só tem americano. Então vai, então, deixa eu ver. I like! Mano, vamos deixando então a cidade de Machu Picchu, as montanhas. Amor do céu. E daqui a pouco a gente vai estar onde? Na neve, pai. Vai estar vendo. Ó, o som é como? JBL. E lhe dá a mais por serviço. Esse não vai carreira esse som. O final da estação de Olhanta Itália. Tchau, Machu Picchu. Nervoso, rapaziada. Ele é um pouco diferente. Vamos ver na parte da comida se vai ser bagulho louco mesmo, se vai ser de graça. Aqui é tudo caro. Cadê? Mano, o quê? O quê? Vai ter apresentação? Não vai ter? Vai ter ou não vai? Você viu ou não viu? Não, vai. Não, é sério, sério. Vai ter apresentação? Eu acho que sim, mas vai fazer tudo bagulho. Mano, ninguém viu o Jurassic Park. Igualzinho, né? Olha lá, Machu Picchu! Tchau, Machu Picchu! Deixa eu ver essa história que você fez. Mano, Thiago, só faltou um dinossauro aqui, né, mano? Um dinossauro voando aqui, ó. Igualzinho em Jurassic Park. Olha, Renato, você não... Não, um pouquinho. Não pode ficar perto de você, não pode? Tô vendo? Tô... Nossa, Léo. Grosso. Só. Mas pra quê? Eu vou cair lá. Você é muito espaçoso. Não, pode ficar de boa. Você é muito espaçoso. Fica de boa, tô de boa aqui. Cadê? Ah, você tá zoando. Não, tô zoando, caramba. Olha, é uma mulher e um cara que com uma roupa bem colorida. Verdade, cara. Mas deve ser bem chatinho. Oh, é verdade. Eu pensei que era zoeira, mano. Caramba! É verdade! Agora que eu chegar aqui, eu vou gravar. O que você quer aqui, Thiago? Chocolatinho. Bate aqui, então. Ó, oh, mano. Ah, tá ligado, não. Ah, cadê? Quer metade? Não gosto desse chocolate. Não gosta? Não! Eu ia fazer a mesma coisa. Eu ia fazer a mesma coisa. Ah, não. Não, vai fazer a mesma coisa, viado. Tá solteirando. Bem gostoso. Bem mesmo. Ó! É, vai ter que arremessar. Nossa, que bote certo, mano. Foi, mano. Que bote. Foi engraçado. A Naja do Jiu-Jitsu. Não. Mano, é o seguinte. Não. Vou pegar na sua boca. Ah, moleque. Como você fez isso? Pra ele. Olha ele comendo agora. É. Acho que nós é idiota, né? Ih, fiquei de olho nele. Na verdade, vou passar pra você ver. Agora. Ah, não, o quê? Mano, como que perdeu? Não sei, cara. Peguei por baixo. Não, mano. Mano, agora acabei com ela. Pena que eu nem senti metade assim, eu falei, mano. Tem dia que não é, meu filho. Nossa, Léo, olha esse aqui, Léo. Último melhor. Não, pode pegar, Thiago. Deixa essa pra mim. Eu tenho um chocolate de chocolate, juro. Tudo que eu comi. Também, eu me dou esse chocolate. Nossa.
Não tinha nada? Ai, mano, coitado do Thiago. Thiago, eu consigo um chocolate desse pra você. Tá bom, da Belly. Deu muito, né? Tá mano, ele roubou um inteiro. Primeira vez que o Renato falou, deu a porta. Ele tava assim, ó, deu a porta de rir. Não, não, já deu. Vou dar uma música aqui, ó. Da pinha aqui atrás, né? É. Também, aqui no Rio, tanto igual você. Foi tão engraçado assim. Da outro lado. Desse lado eu vi como você estava. Aqui eu estava. Ai, mano, aqui na minha cabeça chega assim, meu. Tá longo. Tá feio dentro, hein? Nossa, de blusinha, né? Ai, gente, acabou a graça. Chegou o túnel. Nossa, que legal. Acabou. Mano, vamos seguindo viagem. Se chega a mulher da dança aí pra dançar. Ah, ela tá vindo. Você já pensou, Léo, de um dia tá num trem igual do Harry Potter e também com um dementador igual do Harry Potter? Não, tá de, aqui boa. Tá de boa aqui em Peru, tá suave. É, porque viaja o líder, respeito. É, eu gravo. Eu não, sei, eu gosto. Tá gostando da minha viagem do líder, gente? Mas se você não gostar... Eu não tava indo nas melhores coisas no meu canal. Daqui a um tempo, eu não vou assistir os meus vídeos. Vou assistir os seus vídeos, porque o seu vídeo também é completo de todo mundo, velho. É, o meu vídeo tá completasso. Meu vídeo tem tudo. Eu deu rec e só parou de gravar pra gente voltar no Brasil. Isso. Mano, eu tô gravando tudo pra vocês, rapaziada. Vocês não estão entendendo. Que aconteceu? Estamos falando de vídeo, entendeu? A gente fazia muita babatice. É. Hoje a gente faz menos. Cara, vai ser expulso. Vai. Ah, eu tô pensando na cabeça. Então chega, vai. Desculpa essa câmera, chega. Tá bom, então. Rapaziada, agora chegou o grande momento. Damas e caballeros, nos invitamos a passar a nosso cultivar observatório. Onde podemos ver os paisagens e mostrar pela ruta. Rapaziada, a gente vai viajar. Caramba, mano, esse dia agora sim. Bora, bora, bora. Mano, tá indo todo mundo praticamente. Que massa! Aqui fora é muito bom!
essa é a hora do bagulho. Vai. Isso aqui foi, agora valeu $50, né? Agora valeu. Tá pega, meu bichão. Tá pega. Meu mulher. Massa, mano.
tem que acabar. Acho que agora, hein? O grande final! Beijo! Uou! Parabéns! Parabéns! Legal, hein? Legal, mano. Foi massa. Liga na gatinha. Massa. Renato, o Thiago ia dançar com a mulher, mano. Sério? Aham, foi mó massa. Ô, oh, agora valeu, não valeu? Não, valeu. Ô, louco, mano. Que viagem a gente tá fazendo de trem, mano. Tem um trem aqui na frente, você vai parar. É, meu, tem aqui na frente. Olha aí, moça. Ai, vou bater! Ai, vou bater! Frê! Tem um trem bem na frente. É essa, né? Ó, você esqueceu lá. Esqueci. Última vez. Nossa, mano, aqui é muito massa. Vou tirar uma foto nós, então. Rapaziada, tá no trenzinho, mano. Infinito. Vai, mosca! Essa é brasileira, essa parte ali é brasileira. Mano, que aí, amigos? No trenzinho da alegria? Mano, trenzinho, velho. Dentro do... É um trenzinho dentro do trem. É um trenzinho dentro do trem. Rapaziada, começamos a andar, tá saindo um monte de fumaça lá de cima, meu Deus do céu. Ô, Boquinha, tá fumando esse negócio aí. Tá fumando e bebendo, só falta jogar truco. Será que se pular lá e lá dentro dá muita merda? Eu pensei nisso também. Sério? Dá vontade de filme, né? É, porque, mano, ó, tá pertinho, ó. É só ir. Por que não? Ah, pega, tá fumando pra caralho. Acabou a festa, o povo já tá tomando uma. Daqui a pouco tá tudo embriagado, bagulho louco. Pau na máquina. Que rolê massa, né? Não, esse rolê de trem valeu a pena. Ó, de verdade, no meu primeiro rolê de trem, o primeiro que aconteceu lá, eu pensei que ia ser desse jeito. Eu tô só sentado. Tá ligado? Eu pensei que ia ser assim. E não foi nada que eu pensei, foi tipo, normal. Beleza, ficou um vídeo legal, porque é a primeira vez, ficou. Mas essa aqui é a experiência que eu queria ter, mano. De verdade, essa é a experiência. Eu imaginei meio que desse jeito, tá ligado? Com dança, é, lá fora, tá ligado? Bastante gente, assim. Parece que aquela vez que a gente veio, tinha quatro pessoas, sabe? Pô, não tinha tanta gente. Uma moça bateu uma foto. Aí agora, ó. Tá muito mais massa. Vai perder o celular aí, vai, bobão. Olha isso, gente. Olha. No túnel. Olha a vista. Cara, olha essa paisagem. Túnel.
segurar essa fumaça mesmo, só eu. É muito bonito, né? Muito bonito. É. Muito, muito. Mano, você coloca o celular assim, ó. Você só vê coisa massa. Montanha, as árvores. Você vê caverna perto do rio. Olha o Gagra ali, ó. Olha as montanhas, mano. Parece filme. Juro, parece muito filme. Mano, que massa. Que experiência massa. Viagem, mano, comprei até uma coquinha agora de 7. Fechou agora! Não! Comigo você não. Não, não, não. Eu vou fazer bagunça? Não, eu paguei 7 só. Desgrama de um cara que quer tudo. É tipo o Kiko, né? Sabe? É? Bota o bonézinho certinho. Henrique Iglesias. Agora sim. Mano, ó, tá ligado aqui. Sério, gostei muito desse trem. Trem muito bom. Para de tomar tudo minha coca. Paguei 10 soles nessa coca. Tchê! Olha o Tchê! Olha o Tchê aí! Tá bom, Tchê Guevara! Gostei desse trem. Ó, de verdade mesmo, eu pensei que o primeiro trem que a gente tivesse pegado ia ser nesse naipes. Ia ser desse jeito, tá ligado? Mas não foi! Aí eu tava um pouquinho, tipo... Ah, beleza, andei de trem pela primeira vez, mas não tive nenhuma olha experiência. Olha o grupo lá, ó. Eu na frente, e o Thiago atrás, olha lá, ó. Um bum. Cuscuz. E eu vou ficar por aqui agora. E na hora que eu chegar, eu mostro pra vocês tudo. É, o resto de tudo que eu já gravei. Gente, o trem parou. Estamos aqui fora agora. Mano, tá friozinho. Ô, Thiago, pra trás de novo. Thiago, esqueceu alguma coisa dessa vez, Thiago? Esqueceu? Esqueceu alguma coisa? Não. Ah, que bom, cara. Olha pra trás, parece a mãe, velho. Olha isso. A mina mais nova, pô. Nossa, é verdade. Mãe, você tá aqui, mãe? Ah, gente, então bora. Mano, chegamos aqui em... Aqui é Cuscuz, né? Não, não. É, ué. Não é não? Ah, é? É verdade. Eu esqueci. A gente vai pegar um ônibus agora, vai pra Cusco. Mas é isso, gente. Esse vídeo do trem eu vou deixando por aqui. Mano, realmente foi um trem diferenciado. Foi um trem de luxo, igual tá na thumb. E o título desse vídeo. Então é isso, mano. Espero muito que vocês tenham gostado desse trem. Mano, foi uma experiência nova e uma experiência única que eu passei com meus amigos. E deixa o like, se inscreve no canal se você não for inscrito. E, mano, amanhã... Aguardem que tem mais vídeos aqui do Peru, demorou? Então é isso, valeu, falou aí. Fui, rapaziada.